Pessoal, tudo bem? Vim Carpas aí de novo. Estamos retornando depois de algum tempo. Tivemos alguns problemas pessoais, problemas de saúde. Estamos de volta. Tá? Os tanques estão aí sem manutenção. Fizemos algumas espécies. Aqui tem um peixinho aí para ser despescado. Tá joia? E aí é o seguinte, me fizeram uma pergunta que eu quero responder nesse vídeo. Igor, como que você faz a despesca? Você joga água fora? O que que você faz? Pessoal, a água do tanque, a gente tinha acabado de jogar ração, o menino jogou ração sem eu pedir, então nós vamos desperdiçar essa ração. Não façam isso, tá, pessoal? Isso é desperdício, a gente desperdiçou um trato aqui. Nós vamos baixar, estamos baixando esse tanque e estamos transferindo para outro tanque. Então essa água é reaproveitada. Por que que ela é reaproveitada? Porque ela é a mesma água com a mesma característica físico-química, quer dizer, mesmo pH, mesma quantidade de amônia, amônio próximo, nitrito próximo, tá? Enfim, tem as mesmas, temperatura está próxima. É um sistema interligado, de mesma filtragem. Então, assim, é a mesma água, tá? Então, ela é transferida para esse tanque. Por que para esse que está aqui? Porque eu tenho espaço, tá? Eu estou fazendo alguns testes e estou trabalhando com meio tanque. Então, eu tenho esse espaço. Se eu não tenho esse espaço, o que que eu faço? Lá atrás tem um tanque também de reserva. Tá vendo? Ali onde meu dedo tá apontando, um branquinho. Também para eu jogar água lá. Para armazenar. Tem outro tanque, embora não estejam interligados, tá? Mas eu posso jogar para cá também, porque os parâmetros estão bem próximos. Então, qual que é a regra? Você vai pegar, tá? Fazer suas análises no tanque. Faz a sua análise no outro. Proximidades. Por exemplo, pH 7 e 7,5, tá? Já é um pH aí com menos de um ponto, mas já dá pouco trabalho. Então, quanto de água vai vir para cá? É pouca? Dá para vir. Mas pH 7,2, 7,5, pode transferir, tá? Aqui, por exemplo, como é o mesmo sistema, pH são iguais, tá? Dá sempre a variação de 0,1, 0,2, mas aqui está 7,2, aqui 7,4, tá? Então dá tranquilo para ser transferido sem prejuízo. Igor, não tenho tanque reserva, o que que eu faço com essa água? Faça irrigação, tá? Ferte irrigação. Use para irrigar. Ah, eu não tenho, Igor. Nenhuma planta aqui no meu sítio, aqui na minha casa, o que que eu faço? Sempre vai ter um vizinho que tem jardim, tem horta. Procure essas pessoas e fale assim: olha, eu tenho água muito rica em fósforo, em nitrogênio, principalmente nitrogênio, e potássio tem um pouquinho em traços também. Você não quer para regar a sua horta? Vai lá pegar. E aí você transfere essa água para esse teu vizinho. Não joguem água fora, tá, pessoal? O RAS, ele é considerado uma cultura ambientalmente correta, justamente por causa desse pouco consumo de água para grandes produções, tá? Então não faça isso, tá? Não joguem fora, por favor. Sejam conscientes com relação a isso, tá bom? Então é isso. Vamos aproveitar que hoje abriu o sol. Vai ter aí uma despesquinha pequena. Então vamos baixar a água dos tanques aqui. Entregar os peixes que tem para entregar. E fazer projeto. Vai ter vídeo de projeto no canal ainda hoje, se Deus quiser. Pessoal, Deus abençoe a todos, fiquem com Deus, se inscreva, comente,
nos dê força, nos critique, enfim, tá? Mas vamos alavancar o canal, vamos, a gente tá retornando aí. Precisa muito da ajuda de vocês, tá bom? Deus abençoe, fiquem com Deus.